foi criado no Jornal dos Esportes. Zeferino, que foi criado no Jornal dos Esportes. Então a historinha começou no Jornal do Brasil e no início houve muito protesto. Inclusive, o bode, a graúna, são bichos e bichos, como todos nós sabemos, não falam. Mas eles falam. Aí eu me pergunto, será que eles falam ou o Zeferino é que é ventríloco? Eu precisava de mais um personagem para contracenar, não queria atacar direto. E eu tinha uma graúna, que eu sabia que era do Nordeste, numa cobertura onde eu morava, e tinha lá uma graúna. E ela me impressionava porque ela era tranquilíssima. E era muito mulher, era o único que eu sabia que era mulher ali. Apareceu Elomar, que é um cantor baiano, e no meio disso ele me contou que ele tinha uma criação de bodes, e um dos bodes, o Francisco Arana, era o mais inteligente, e ele achava que de vez em quando ele entrava dentro da casa dele e comia livro. Ele falou, tá pronto o personagem. Então os três personagens começaram aí. Depois ele me contou também de uma onça. Aí eu trouxe a onça guerrilheira, anarquista, que era do Colicuana, Comitê de Libertação do Quadrinho Nacional. E ela comeu a graúna, por engano, porque ela pensou que era um Mickey. Ela não espera uma crítica também ao tipo de atuação que esses grupos tinham. Aí começou uma outra etapa, que foi através do Zeferino, em que eu pude dar uma carga mais reflexiva, inclusive mais teatral. Porque dentro do Zeferino, os personagens sabem que estão representando. Tem essa consciência de que estão representando, e várias vezes eles param a historinha e refletem para o leitor. Viu essa que eu dei? O meu personagem favorito do Enfio é a graúna, sem dúvida. A graúna é interessante, porque eu me lembro que nessa entrevista que eu fiz com ele para o livro, eu ressalto o fato da graúna ser um ponto de exclamação. Né? Ela é uma síntese tão grande que ela, na verdade, é um ponto de exclamação. A graúna é o personagem do Enfio que mais se parece com ele. A graúna está para o Enfio como a Emília está para o Monteiro Lobato, né? Uma das personagens femininas mais importantes da literatura brasileira tem a Capetua, a Emília e a Graúna. Eita! Grauninha! Copinha! Graúna com ciúmes, proibiu o Grauninha de falar com nós. Tinha um problema da patota do Pasquim, quer dizer, o Pasquim tinha uma fama de uísque, mulheres e tal, que era em parte verdade. E eu não conseguia viver no Pasquim, apesar de estar no Pasquim o tempo todo. Tinha que pegar mil mulheres ao mesmo tempo, eu não conseguia. Tinha que fazer grandes farras, eu não conseguia. Então começou o choque de tudo isso. Aquela entrevista foi uma entrevista meio tumultuada. O Pasquim sempre foi um mar de conflitos, quer dizer. Mas se você for ler a entrevista, não da minha parte. E por isso eu mudo. A ida do Enfio para os Estados Unidos aconteceu por uma série de fatores. Um deles, o principal, realmente, foi a questão de saúde. Porque no Brasil o tratamento de hemofilia era muito precário, muito ruim. O Enfio tinha ido para os Estados Unidos para dominar o sistema por dentro. Eu quero publicar em todos os jornais brasileiros. Então era aquele negócio, ir para os Estados Unidos, usar a máquina para chegar aqui. E aproveitar para poder tentar vender as tiras dele na imprensa americana, para uma daqueles syndicates. Consegui achar leite! Foi até a Montessal, ninguém nunca ouviu falar! Desistam! Comer não é o hábito da Caatinga, meu Deus do céu! Pare! Vocês querem destruir os costumes da Caatinga? Instaurada a alimentação, daqui a pouco não queremos dar a música, o folclore, tudo! Syndicate ou sindicato no inglês é mais ou menos um distribuidor, um pool de distribuição, uma coisa assim. He had something that was very essential for success in American newspaper comic strips, which is he was able to address universal truths. Eu consegui que um dos sindicatos mais revolucionários lá, Universal Press Syndicate, e eles se interessaram pelo Fradinho. De cara eu já tive que fazer concessão. Primeiro, fazer o bloquinho, aquela tirinha. Segundo, tinha que completar o boneco. Foi bom,
uma concessão que eu posso fazer. Terceiro, tinha que pôr retícula também. Mas tudo bem, a forma eu não brinco. Vamos no conteúdo. E comecei a fazer. De cara, 10 jornais comprados. Entre eles, Chicago Tribune, que é o papa dos lançadores de história em quadrinhos nos Estados Unidos. Philadelphia Inquirer comprou, um de Toronto, Toronto Sun, e aí vários de cidades menores. Timing is a very important thing in all publication, in all social commentary. In 1975, his work was probably too radical for the American, broad American public. He had a problem because newspapers tried to be all things to all people. Vamos dizer, em 20 dias ou 15 dias, nos 10 jornais, o Chicago publicou uma semana, começaram as cartas mais violentas, protestos de mulher diretor, de executivo e tal, suspenderam. Philadelphia publicou um domingo, suspenderam. O que deu mais foi o Toronto Sun, que deu 15 dias de publicação. O leitor jornal é um cidadão atento. Ele é reacionário mesmo e se porta como reacionário e tem todos os deveres de reacionário. E era muito comum nas cartas e telefonemas uma palavra, anti-americano. Eles detectaram o vírus estrangeiro. Ele estava lá para se tratar, o caminho dele era do apartamento para o hospital e de volta para o apartamento. Sofreu horrores com essa história. Então a gente trocava sempre informações, ele mandando dizer como é que as coisas estavam por lá e eu dizendo para ele o que estava acontecendo no Brasil. Aí eu fui com a Vilma visitar Nova York e passei alguns dias com o Phil e com a Berenice, que moravam num apartamento bastante agradável. Ele morava no East Side, na altura do Central Park, na rua 75, me parece. Na realidade, eu não larguei nada, o cordão umbilical estava com 9 mil quilômetros. Na época que ele morou nos Estados Unidos, ele me mandava desenhos, me mandava historinhas de um personagem, inclusive, que foi um personagem que ele criou para mim. A gente ia ficar com aquele olhão grandão, olhando para tudo. E ele brincava falando que eu parecia um sapinho. E aí depois criou um personagem que era o Sapo Ivan, que ele desenhou a história e me mandava dos Estados Unidos. Minha mãe que resolveu, pegou os desenhos que tinha e botou lá para o meu pai e falou, agora você redesenha isso aqui que eu vou ver. Então ela que acabou insistindo para ele para lançar, porque eram historinhas super legais e acabou saindo historinhas no livro de pano. Eu percebi que qualquer coisa que eu fizesse nos Estados Unidos já tinha a gaveta pronta. Aí me lembrei que no Brasil, um desenho, um tracinho, um jornal pequeno, me dava processos incríveis. Eu falei, eu vou para lá. Eu voltei já no governo Geisel. Opa, é do interesse dos Estados Unidos que haja democracia rapidamente na América Latina ou no mundo inteiro. Neste domingo, Antônio Abujanra... Então, uma perspectiva brasileira se abriu para mim, de novo. E quando eu cheguei, eu levei um certo tempo para voltar ao ritmo. Povo da Caatinga! Essa é mais uma obra de 6 milhões de dólares de minha fecunda administração! Tenho a honra de atender a mais moderna iluminação a mercúrio do país! Ele foi morar lá em Natal por recomendação do João Saldanha. É aquele Brasil que não estivesse próximo do grande shopping center que o mundo, Nova York, e é aí que o mundo está se transformando. Ele estava fazendo o Zeferino, que era um personagem nordestino, e ele queria estar mais próximo das origens de tudo aquilo que ele trabalhava. E aí ele indo para o Nordeste, ele poderia pegar aquilo em loco. Até que chegou a televisão. Sumiu todo mundo nas ruas, as pessoas começaram a se transformar. Já que o Brasil está todo ocidentalizando,
São Paulo está mais ocidentalizado que os outros lugares e as coisas estão funcionando. O Rio, eu não estou entendendo. Eu não consegui ficar no Rio. Eu tinha muito medo de São Paulo. E o Enfio estava em Natal, querendo vir para São Paulo. Ele já estava assanhado com a ideia. São Paulo? Ele sempre falou pro Chico Mário que São Paulo não estava com nada. Que era para mudar de São Paulo, que São Paulo não acontecia nada, que São Paulo era o fim. Quer dizer, como que o Enfio vai mudar para São Paulo? Quando eu decidi por São Paulo, São Paulo estava significando uma movimentação social muito grande, política. Apartamento em Higienópolis, um bairro de classe média, localizado em frente a duas casas da TST, perto da Polícia Federal, perto do Evaristo Arnes, Rua Itacolomi. Quer dizer, continuamos em Minas. Ele vinha morar em São Paulo e precisaria de uma pessoa de absoluta confiança, porque ele trabalhava na casa dele. Então aquela coisa, meu Deus, mas eu vou trabalhar com Enfio, porque não era para trabalhar com o Tim Riquinho, era para trabalhar com Enfio. Aí eu achei muito interessante, o que ele me pediu era assim, era para criar uma redoma que ele precisava produzir e não estava conseguindo. O apartamento do Enfio na Itacolomi era uma coisa enorme, ocupava, se não um andar inteiro, eu não sei se, acho que era meio andar, tinha uma sala imensa e sem nada. Tinha assim umas almofadas lá num canto, um aparelho de som aqui, que nem um altar no meio, uns outros sofazinhos lá na outra ponta. Ele gostava da ideia de viver monasticamente, mas dentro do Vaticano. Ele gostaria de morar no Vaticano, mas sem nenhum daquelas móveis ali. Em São Paulo eu fui fazendo amigos assim com uma rapidez incrível, porque eu ia na casa das pessoas. As pessoas em São Paulo têm casa pra gente ir e você chama as pessoas na tua casa. Acabou de comer, cada um lava seu prato, cada um lava seu copo, põe no escorredor. Era meio que um clima meio de república nessa hora. Eu tive uma vontade enorme de participar, de ter um trabalho menos isolado. Não havia condições. Uma delas era agora desenho animado e programas humorísticos de televisão, teatro, o que fosse, que eu poderia trabalhar com mais gente. A gente sentava para fazer tempestade cerebral e ele fazia a tempestade dele sozinho. A gente ia tentando se agarrar nas cordas ali. Eu atendia o telefone e tinha que dizer que ele não estava, se ele estava trabalhando. Às vezes eu falando que ele não estava, contando uma história triste, ele na minha frente, rebolando, munhecando, fazendo macaquice. E eu segurando ali, né? Eu lembro de uma cena até hoje, que eu nunca vou esquecer, que é ele enchendo o saco do Nilson. E ele ficava fazendo assim, o Nilson, vai, desenha. E ficava atrás do Nilson, que nem um demôniozinho, né? Aí ele pegava, de repente, a mão do Nilson e fazia assim. E falava, não, não para, continua daí. E aí ficava aquele desenho estranhíssimo, todo cortado, assim. Ele ensinava a gente a mexer com acasos, com inesperados e coisas, e respeitar o efeito dessas coisas também. Eu usei naquele Piratas do Tietê, em que eu faço uma homenagem para o Enfio, uma imagem mais ou menos assim, que é o fantasma do Enfio segurando minha mão e passeando pelo estúdio todo. Era meio essa a ideia, né? Ele colocava apelido em todo mundo. Eu, por causa, comecei a fumar um charuto, para ficar meio deprimido, comecei a fumar um charuto, ele falava, pai Jaú. O Glauco, que vivia perdendo documento, perdia a chave e botou apelido de Doril. E hoje eu até queria ter mais, eu teria mais resposta na ponta da língua, porque ele cutucava e provocava muito, né? Aliás, ele estava fazendo análise nessa época, então ele tinha muita bagagem. Não é assim que ele quisesse impor, mas ele tinha certeza que o caminho dele era o melhor. E a gente combinou, assim, se encontrar para fazer um trabalho, né, para o sindicato. O primeiro trabalho que a gente fez foi um folheto que traduzia em história em quadrinho, em cartoon, em linguagem de humor, as resoluções do Congresso dos Metalúrgicos de São Bernardo. Era a primeira vez que se fazia um negócio daqueles e foi muito legal. Tinha um núcleo que funcionava em torno do Enfio, na casa dele, e que fazia trabalho para a sindicato e para o MDB também. Se juntava no final de semana e criava várias coisas, né? Então, aquilo teve um resultado muito interessante no começo, né? Mas depois, já da lua de mel, cada um começou a seguir o seu próprio caminho, né? Então essa ideia já foi afastada, a ideia de ter uma central única dos cartunistas, né? Depressa!
Graúninha, depois de perder as penas, começou a perder o equilíbrio. Já a gente não pode fazer nada. É, pode dar comida pra ela. Lá vem você de novo com essa mania de distribuição de renda. Eu e Pantiovila, só que invadimos os Estados Unidos até hoje. Eu, quando escrevo carta, realmente eu perco a compostura. Ele contava como é que era, como é que não era, pelo menos 3 por semana. Percebi que era hora de publicar aqui, de mostrar para as pessoas a realidade da vida de um brasileiro nos Estados Unidos, que é ser cucarate. Tem as cartas aí, eu falei, eu não, joguei tudo fora. Você jogou fora as minhas cartas, eu falei, joguei, ué. Eu li e jogava fora. Eu pensei que você estava escrevendo para mim, não para a posteridade. Resolvi colocar a barata para traduzir. Na realidade, as mulheres começaram a renegar a capa. E no lançamento em São Paulo e no Rio, as mulheres compravam sem a barata. É o traço vivo, é o traço vivo. Eu tenho coisas do Ziraldo, do Jaguar, do Cláudio muito, do Fortuna, do Carlos Estevam. E hoje, por exemplo, pegando cada vez mais coisas do Igor. Acho que o enfio maduro, né, o enfio dos últimos tempos, ele certamente ele é muito melhor do que o enfio quando estava começando. Ele vai chegando à sua essência do traço também. O traço dele era uma coisa muito rápida, ele tinha ficado quase um traço automático. O Enfio fazia questão.